Olá amigos do canal, mais vídeo para vocês, pessoal, dando um giro aqui na oficina, mostrando para vocês cada carro que veio fazer. Esse carro aqui, pessoal, ainda está em fase de diagnóstico, chegou pra gente faz pouco tempo. O veículo chegou pra gente com problema de barulhos ao esterçar, tá? Problema direção pesada e barulhos ao esterçar. Esse carro vai para diagnóstico e a gente vai acompanhar com vocês nos vídeos ao decorrer aí, ponto a ponto do que vai ser feito nesse carro. Então, se você tem um Peugeot 207, precisa de uma manutenção, entre em contato conosco e agende aí para deixar seu carro 100%. Um abraço e até o próximo vídeo.